Salve galera, aqui é o Márcio de Osasco aí, ó, Vila Yara. Mó cara querendo fazer esse embaraço no cabelo, não achava ninguém, mó enrolação. Até que eu escolhi o Clebão aqui, já faz uns 6 meses se eu não me engano. Augusta do lado de casa, Osasco não tem nada. Tô aqui na segunda manutenção aí, ó. É isso mesmo, é o que tá tendo, ficou profício o cabelo. Gostei pra caramba, mano. Um abraço.